Olá, queridos, a paz do Senhor, esse é o seu ADEC TV e hoje você está no quadro Lições Bíblicas. Graças a Deus por essa oportunidade. Estudaremos hoje a lição de número 5, que tem como tema Jesus Cristo e este crucificado, a mensagem do apóstolo. O textual está na primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 1, versículo 23, e está escrito assim: Mas nós pregamos a Cristo crucificado, que é escândalo para os judeus e loucura para os gregos. Verdade prática. O Cristo crucificado, o centro da mensagem da cruz, é a encarnação da verdadeira sabedoria para a salvação. A leitura bíblica em classe está na primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 1, versículos 18 a 25, e depois o capítulo 2, versículos de 1 a 5. O objetivo geral dessa lição é ressaltar que Jesus Cristo e este crucificado é o centro da mensagem cristã. E ainda três objetivos específicos. Primeiro, destacar a centralidade da pregação de Paulo, elencar as expressões-chave na doutrina de Paulo e pontuar os efeitos da mensagem da cruz. Professor Joás, mais uma vez comigo, já estamos na quinta lição. E para mim, professor, essa lição é o cerne dos escritos de Paulo, das epístolas paulinas. Toda vez que ele vai falar de Jesus, que ele vai pregar uma mensagem a qualquer pessoa, a qualquer povo, a qualquer etnia, ele sempre fala do Cristo e do Cristo ressuscitado. Para mim, essa lição é a lição cerne de todo o trimestre, quando a gente fala dessas edições paulinas, né? Lições da Vida e Ministério. Foi uma reviravolta aí, vamos falar, uma conversão de 180 graus, que fez com que Paulo mudasse toda a sua trajetória e deixasse de ser um perseguidor e pregasse a Cristo e esse Cristo crucificado e ressurreto. É uma baita de uma mensagem, professor. Você vê a mensagem de Paulo é cristocêntrica, né, e tem um foco, né? Ele não só fala exclusivamente de Cristo, mas o foco dele quando olha para Cristo é a cruz, né? Então ele vai focar na crucificação e na ressurreição de Cristo. Esse é o evangelho, né? O evangelho mais puro, mais simples, né? Usando aí o trocadilho de C.S. Lewis, né? Essa é a mensagem do evangelho. A cruz está no centro da mensagem. Né? Muito bom. E esse é o evangelho que Paulo prega. Professor, também faz parte da nossa leitura aqui em classe, que é o versículo aí do nosso textual, mas nós pregamos a Cristo crucificado, que é escândalo para os judeus e loucura para os gregos. Nós vamos falar muito sobre isso nessa lição. Para uns é escândalo, para outros é loucura. Mas para nós que cremos em Deus é o poder do Evangelho. É o que Paulo deixa isso bem claro também, que a palavra da cruz é loucura para os que perecem, mas para nós que somos salvos é o poder de Deus. 1 Coríntios 1,18, que também está na nossa lição. Para uns é loucura, para outros é escândalo, mas para a igreja que aceita, para aqueles que aceitam a mensagem e entendem a mensagem, é o poder de Deus que transforma, que liberta, que cura, que edifica e que aponta para a vida eterna. Essa é a sabedoria verdadeira, né? A mensagem da cruz contém sabedoria, né? E é uma sabedoria de uma simplicidade transformadora. É poderosa porque transforma, né? Uma mensagem poderosa porque transforma. Ao longo de 2000 anos de cristianismo, nós podemos falar isso assim, sem titubear, né? A mensagem da cruz é transformadora, porque é simples e é verdadeira, né? Então, e é essa mensagem que Paulo prega que nós vamos ver aí nessa lição. É aquilo que eu falei, professor, é uma lição maravilhosa, maravilhosa. Vamos lá, tem um texto aqui, professor, antes de falar na introdução, na lição de professor, para quem está acompanhando a gente aí, tem a lição, ou para quem usa esse comentário nosso aqui como um subsídio teológico, né, para o estudo da lição, e eu quero até agradecer aos nossos irmãos, amigos, que sempre nos dão a honra. Um abraço a todos vocês. Na lição de professor tem um quadro aí que é Interagindo com o Professor. Nos dias de Paulo, nem todos acreditavam na possibilidade de que um homem crucificado seria o Filho de Deus. Para os judeus, isso era blasfêmia. Para os gregos, loucura. Entretanto, o apóstolo Paulo não deixava de falar a respeito de Cristo crucificado, tanto para os judeus quanto para os gentios. Nele, ou em Cristo,
está a verdadeira sabedoria de vida. Aqui nós explicamos o versículo do texto áureo. Por que que é loucura para uns e escândalo para outros? É, qualquer um que fosse morto no madeiro, ele era motivo de escárnio, de, vamos falar, de blasfêmia. Era um pecador nato, era um malfeitor. E ele seria maldito. Com Cristo, não, ele se fez maldito por nós. Não tinha nenhum pecado, não teve nenhum pecado, não cometeu nenhum pecado. Mas por causa dos nossos pecados, ele foi crucificado. Então isso era uma blasfêmia, era uma loucura, era uma... Vamos falar assim, isso não podia acontecer de jeito nenhum. Isso não podia acontecer em hipótese alguma. Então isso era um escândalo. Agora, com relação à sabedoria de Cristo, que ele veio na contramão da filosofia e da sabedoria humana que, da sua época, principalmente da sabedoria da filosofia grega, que ele foi na contramão, os gregos olhavam para alguém que foi pendurado no madeiro e falavam assim, puxa vida, como que esse camarada aí, nessa loucura dele, vai ser salvador? Vai salvar quem? Ele não pode salvar nem a ele mesmo. Então, por isso que a mensagem da cruz é controversa à sabedoria ou ao conhecimento humano. Então, é nesse quesito aí que eu fiz questão de destacar, professor, até mesmo para as pessoas entenderem o contexto desse versículo 23 aí do texto áureo e o contexto de toda a lição que nós vamos estudar hoje. Isso. É, podia ler o texto áureo de novo, né? Nós pregamos a Cristo crucificado, que é escândalo para judeus e loucura para os gentios. É, para os judeus é escândalo por causa dessa maldição, né, de todo que for pendurado em madeiro. Né, isso inclui a barbaridade da tortura romana, né, da morte pela cruz, né, da crucificação. É uma invenção, aí, não sei se é uma invenção romana, mas é uma invenção muito bárbara, né, um modo muito indigno de tortura, de morte. Né? É, alguns crucificados ficavam dias agonizando, e um sofrimento terrível. Mas quando a gente lê Deuteronômio, né, 21, 23, né, fala de todo que for pendurado em madeira. Então, era o caso da cruz, mas era o caso de um enforcado também, por exemplo. Então, para um judeu, falar que o Messias está numa situação dessa, tem muita resistência. Né? O Messias, nesse nível de maldição, nesse nível, né? Maldito nesse nível, para um judeu é inconcebível. Né? Então, é escândalo mesmo. E para um grego, né? É loucura, loucura, porque ultrapassa, extrapola, né, a situação do escândalo. Porque é a pior forma de tortura que eles têm, né, os romanos. A cultura grega da época é a pior forma de morrer, de alguém morrer. É a forma mais indigna que alguém tem para morrer, né, é crucificado. Então a mensagem da cruz é loucura, né, loucura para eles. Tanto é que um cidadão romano mesmo, ele podia ser torturado, se ele fosse um criminoso terrível, ele podia ser torturado de qualquer outra forma, mas de cruz não. Né? Um cidadão romano não era crucificado. Né? Não podia ser, porque é um cidadão romano. Então olha como eles veem como algo banal, vil. Né? Um romano não merece esse tipo de morte, porque é um romano. Então, olha a loucura da pregação de Paulo. Né? Esse contexto cultural devia calar o pregador, né? Devia deixar o pregador receoso. Não, vou trazer aqui uma mensagem mais coach, um negócio mais light, não vou pregar esse negócio de crucificado, não, que isso é... A metade do mundo hoje vai ver isso como loucura e a outra metade vai ver como escândalo. Então, para que eu vou pregar uma mensagem dessa? Né? Mas isso não inibiu Paulo, né? E muito pelo contrário. Né? Ele lançou as bases teológicas para a pregação da mensagem da cruz. Né? E nós pregamos a mensagem da cruz até hoje. O que é gostoso de ver isso aí, professor, é quando ele aprofunda um pouquinho, principalmente quando ele fala aos Gálatas,
aos Efésios, principalmente, né? Mas especialmente aos Gálatas, quando ele fala do Cristo crucificado, primeiro, mas do Cristo ressurreto. Então, a mensagem aqui que você falou no início, quando a gente consegue sintetizar a mensagem da cruz de uma forma que você mostra Cristo crucificado, mas um Cristo que ressuscitou dos mortos, aí é o poder de Deus. Então, isso muda todo o contexto crucificado. Muda o contexto crucificado em que sentido? Se Jesus tivesse morrido e não tivesse ressuscitado, não teria mensagem. Não, nós, aí, realmente, nós seríamos impossibilitados de falar de um Deus poderoso. Mas olha a diferença disso aí. Olha o impacto que a ressurreição causou em toda a mensagem. Espera aí, Jesus morreu, foi crucificado, foi sepultado, mas ao terceiro dia diz a palavra que Deus o ressuscitou dentre os mortos. Eu gostaria de só ler um texto aqui, professor, que é muito importante, e esse texto está desde manhã cedo, está fumegando aí o meu coração. 1 Coríntios capítulo 15, versículos 1, 2, 3 e 4. E a gente já passa aí para o primeiro capítulo, que a hora voa. Também vos notifico, irmãos, o evangelho que já vos tenho anunciado, o qual também recebestes, e no qual também permaneceis, pelo qual também sois salvos, se o retiverdes tal como vulo tem anunciado, se não é que crestes em vão. Olha o versículo 3 e 4. Porque primeiramente vos entreguei também o que recebi, que Cristo morreu por nossos pecados, segundo as Escrituras, e que foi sepultado, e que ressuscitou ao terceiro dia, segundo as Escrituras. Olha que mensagem de poder, professor. Um Cristo, um evangelho que muda, que transforma, que liberta e que mostra a eternidade, que prepara o homem para adentrar a eternidade. Tem uma palavra poderosa igual essa? Qual a filosofia, qual o conhecimento, qual Deus, com a letra minúscula, pode provocar isso com tanta veemência, com tanto poder e com tanta certeza na vida do ser humano? Esse texto é muito importante, né? Para o trimestre que a gente está estudando, né? Porque ele mostra a vocação do apostolado de Paulo, né? Eu recebi do Senhor o que eu entreguei, né? Mostra a seriedade que ele trata a mensagem, né? Ele não prega outra mensagem senão a que ele recebeu do Senhor, né? O bom pregador é assim, né? Ele não prega mensagem alheia, né? Ele prega a mensagem de Cristo, né? Muito bom. E mostra também, né, que a mensagem é uma só. A gente não pode, a nossa pregação não pode ser particionada. Eu não posso pregar só cruz, né? Só a morte. Ele morreu, mas ele ressuscitou. E eu não posso ignorar a cruz e pregar só a ressurreição, né? Coisa que muitos pregadores cristãos fazem. O Cristo crucificado fica apagadinho num canto, né? A gente só mostra o Cristo triunfante, o que ressuscitou. Mas espera aí, antes do triunfo veio a vergonha, veio a maldição. Ele se tornou pecado, né? No sentido de foi feito sacrifício pelo meu pecado. Então isso aqui é uma mensagem importantíssima e central na mensagem. É um ponto central da mensagem. Verdade. Então eu só prego o ressuscitado por causa da cruz. Né? Então Paulo prega a mensagem toda, que Cristo morreu, né? Ressuscitou o terceiro dia, ele prega a mensagem toda. Talvez nós devamos fazer o mesmo. Né? Paulo cita muito Isaías, assim como citou muito Deuteronômio e Salmo. Nós já falamos isso aqui em outras edições. Mas um dos textos de Isaías que Paulo tem em mente é exatamente capítulo 53. Né? 53, versículo 1, eu segui até o 5, né? Mas eu vou ler o 3. Era desprezado e o mais indigno entre os homens, homem de dores, experimentado nos trabalhos, como um de quem os homens escondiam o rosto. Era desprezado e não fizemos dele caso algum. Aí o versículo 4 conclui o que você falou. Verdadeiramente ele tomou sobre si as nossas enfermidades e as nossas dores levou sobre si, e nós o reputamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. O castigo que nos traz a paz estava sobre ele e pelas suas pisaduras fomos sarados. Olha só. Que extraordinário. Professor, se a gente ficar aqui, nós vamos falar aí pelo menos umas 4, 5 horas, um dia inteiro, só nesse texto aqui, e nós precisamos seguir.
Introdução, nós já falamos muito dessa lição do que seria. Paulo descobriu a verdade sobre o Cristo crucificado e ressurreto, e por isso sua missão de vida foi pregar aos judeus gentios. Já falamos muito sobre isso. Agora o capítulo 1, para a gente fechar esse primeiro bloco, a centralidade da pregação de Paulo. Deixa eu dar uma lida aqui, professor, e a gente sintetiza aqui. Ponto 1, o ministério de pregação e o Cristo crucificado. Sem menosprezar os demais escritores do Novo Testamento, indiscutivelmente o apóstolo Paulo foi o maior teólogo cristão e doutrinador do cristianismo. Suas cartas, baseadas na fidelidade aos ensinos de Cristo, lançaram os fundamentos da doutrina cristã. 2. A palavra da cruz é loucura da pregação. Em uma das cartas de Paulo lemos, porque a palavra da cruz é loucura. 1 Coríntios 1,18. Havia uma mentalidade na época paulina em que a palavra da cruz era uma afronta aos religiosos e filósofos. Por exemplo, acreditar que uma execução romana podia ser um instrumento pelo qual a salvação de pecadores fosse consumada era tolice para eles. E o ponto 3 para os judeus e gregos. A cruz era considerada loucura porque chocava a sabedoria humana. Enquanto os judeus queriam sinais físicos, milagres visíveis, os gregos desejavam argumentos filosóficos que mostrassem a lógica da mensagem. Esse é o capítulo 1, professor, que nós estamos falando dele aqui. Então nós destacamos 3 pontos. Primeiro, a centralidade da pregação de Paulo, a palavra da cruz e por que que os judeus e gregos isso era considerado loucura e escândalo ao mesmo tempo. Vamos falar assim que realmente, para a gente vamos falar assim, pela bondade e misericórdia de Deus, foi nos revelado a palavra, é fácil de falar isso. Agora, para alguém que nunca ouviu, para alguém que está ouvindo pela primeira vez, ouvir num contexto desse, principalmente naquele contexto cultural da época, realmente era muito difícil, professor. A gente viu lições passadas, né, sobre como Paulo perseguia os cristãos. A gente viu como ele teve um encontro com Jesus e isso mudou tudo, né? E Paulo começou o seu ministério imediatamente, né, após a visita de Ananias aí, né, ele começou imediatamente a pregar sobre Cristo, né, ainda com uma revelação ainda inicial, né, ele não tinha toda a revelação ainda. E nesse começo ele teve problemas, né? Os judeus que eram amigos começaram a persegui-lo também, né? querendo até a morte dele. E ele vai para um retiro, né? Um retiro espiritual, onde ele, aí sim, ele tem outras revelações, né? Ele tem outros encontros com Cristo, né? E a gente vê isso, Gálatas 1:12, está citado aqui na lição. Quiser ver o relato do próprio Paulo, Atos 26, né? Você vê no verso 16, 17, 18, ele conta como que foi isso. Né? Cristo apareceu para ele de novo, outras vezes, possivelmente lá no deserto da Arábia, né? E revelou ele, levou ele ao terceiro céu, mostrou muita coisa para ele. Né? Então aí agora ele tem a mensagem toda. E agora nada mais vai calar ele, porque no começo calaram. Né? No começo ele foi falar de Cristo e começou a ser perseguido e acabou se retirando, né? E agora nada mais cala Paulo. Agora ele tem a revelação. Agora ele fala com propriedade do que está falando, né? E nem judeu nem grego é capaz de pará-lo, né? De silenciar sua voz, né? A gente já falou sobre isso, mas como a cruz para os judeus que queriam sinais físicos, né, queriam milagres, queriam evidências, né, é escândalo. E como a cruz para os gregos que gostavam de filosofia, né, queriam retórica, queriam discurso, né, oratória, né, lógica, para eles era loucura. Mas Paulo, né, familiarizado com as duas culturas, né, imerso nas duas culturas, judeu, fariseu, zeloso, né, cidadão romano, conhecedor da filosofia grega, né, fala grego fluentemente, latim também. Então ele está imerso nas duas culturas e tem a revelação do Cristo, né, a revelação direta de Cristo. É um apóstolo chamado por Cristo,
para levar a mensagem para o mundo todo. Então ele tem todas as qualificações para condensar, traduzir a mensagem e levar para os dois mundos, né? E ele fez isso com muita maestria, né? Ele ensinou até os judeus como destruir os sofismas dos gregos, né? Com a mensagem da cruz, né? Então nada era páreo para Paulo, né? Podia trazer os melhores sofistas aí que não seriam capazes de discutir com ele. Ele era muito preparado para isso. E o que fez diferença na vida dele, o que ele mesmo fala, é o poder de Deus causado pelas Escrituras e pelo próprio Cristo crucificado e ressurreto. Isso é muito bom. Isso é muito bom. Professor, nós vamos dar um pequeno paradinho aqui, só para a gente refletir um pouquinho mais aqui sobre isso. Daqui a pouquinho a gente volta com esse restante do conteúdo dessa lição. Queridos, voltamos já já, vamos parar para um breve intervalo. E enquanto isso, aproveite, toma uma água, pega a caneta, o papel e venha rapidinho para a gente aprender um pouco mais da Palavra de Deus. Voltamos já já. Olá a todos! Hoje eu estou aqui juntamente com o pastor Gilberto para falar da nossa campanha de final de ano. Está chegando aí o Natal, uma data muito importante para nós, e nós temos um objetivo esse ano, Carol, de deixar o Natal dos nossos irmãos e de muitas famílias muito mais feliz. Nós estamos com o objetivo de arrecadar, angariar 150 cestas para o Natal desse ano. Isso mesmo, Carol. Geralmente a gente ajuda média de 40 a 45 famílias. Nós queremos ampliar esse ano com 150 cestas e nós contamos com a ajuda do pessoal, né? Com a ajuda de vocês, vamos empacotar amor, vamos abençoar essas famílias, lembrando que essas cestas de Natal, elas são um pouco mais recheadas, porque passou. É Natal, uma data importante, a gente sempre faz isso com muito carinho. Vamos lá, vamos ajudar. Vai aparecer algumas contas aí no seu vídeo, faça a sua doação e venha com a gente nesse momento gostoso que nós estamos vivendo. Lembrando que é qualquer valor você já está abençoando essas famílias e que Deus os abençoe poderosamente e vamos transformar o nosso amor em ação. Estamos de volta com o seu ADEC TV e hoje nós estamos na lição de número 5, no quadro Lições Bíblicas, Jesus Cristo e este Crucificado, a mensagem do apóstolo. Professor, nós encerramos o bloco anterior falando que ninguém era páreo para o apóstolo Paulo em termos da pregação, na verdade, na vida, né? Ele era de um caráter irrepreensível, um caráter ilibado. Agora, professor, todos os apóstolos, exceto João, né, que morreu de uma morte natural, mas passou por algumas dificuldades na vida, foi exilado. Ilha de Patmos era um castelo d'If na época aí dos franceses. Era totalmente isolado. Mas ninguém, professor, eu li e estudei sobre isso, ninguém está disposto a morrer por uma mentira. E ninguém, nunca vi ninguém morrer por uma mentira, a ponto de ser executado por uma mentira. Por que eu estou dizendo isso? Que a mensagem de Paulo era tão poderosa, mas tão poderosa, que ele estava disposto a morrer por ela. Porque ele sabia que a mensagem da cruz não era uma filosofia, não era uma vã filosofia, mas era uma pura realidade, uma verdade bíblica. Que Cristo sofreu pelos nossos pecados, padeceu por nós, padeceu pelos nossos pecados, morreu, mas ao terceiro dia ressuscitou. Ele tinha convicção, certeza do que ele estava falando. E estava disposto a morrer por isso. Ninguém morre por uma mentira, mas pela verdade o cara vai até a morte. Isso é fato. É. A verdade, né? A verdade que Paulo apresenta é a verdade imutável, né? A verdade que não é múltipla, não é passageira, não é mutável, né? Como pregavam os sofistas, né? E por isso ele está disposto a ir até o fim, né? com a pregação da verdade, né? Porque ele sabe que vale a pena. Se das milhares de pessoas que ouvirem, uma for convencida da verdade, já valeu o esforço, já valeu a própria vida. Né? Ele sabe disso. Né? Todo pregador sabe disso. É, professor, nós vamos falar aí futuramente, né? No futuro próximo. Nós vamos falar aí, por exemplo, na lição 7, Paulo, plantador de igrejas.
Depois, na lição 8, Paulo, discipulador de vidas. Lição 9, Paulo e sua dedicação aos vocacionados. E nós vamos ver aí sobre as viagens missionárias de Paulo, pelo menos uma pincelada, né? Nós não vamos falar das viagens, mas nós vamos falar como Paulo executou aí a fundação dessas igrejas. Está falando que uma vida só para ele considerava como, vamos falar assim, mais valiosa que o mundo inteiro. Agora, olha o tanto de igreja que Paulo fundou nesse ocidente. Tá? Nós estamos falando nas partes da Turquia, vamos falar nas regiões extremas, né? No mundo grego da sua época, no mundo romano e grego da sua época. Né? Olha o tanto de igreja, as viagens missionárias, passando por Salamina, Tessalônica, Corinto, Éfeso e muitas outras igrejas. Aí a gente vai ver a dimensão disso aí. Eu citei algumas aqui que eu fui lembrando aqui. Olha a importância da pregação genuína do Evangelho. O que eu vejo hoje, professor, é que nós precisamos voltar à mensagem da cruz urgente. Eu sinto falta disso aí. E é interessante a estratégia missionária de Paulo, né? Ele tem a boa mensagem, né? E é a mensagem da verdade, né? A verdade que não é relativa, não é mutável. E a sua estratégia é muito... Eu aprendi isso há muitos anos atrás com meu amigo Anderson Tawil, né? Missionário, missão corre nas veias, né? Não é hemoglobina, é missão mesmo. Né? E ele falava dessa estratégia de Paulo, que é... Alguém aqui já ouviu o evangelho? Já, não, então deixa eu ver. E aqui? Não, não, então é para aqui que eu vou. Né? Não, vamos para lá, que lá ainda não foi pregado o evangelho, então vamos para lá. Essa era a estratégia dele. Né? Para ele, o mundo todo deveria ouvir o evangelho. É uma mensagem importante demais para que só alguns tenham o privilégio de ouvir. Ele sabe que todos têm que ouvir. Então ele vai em todo mundo que ele conhece, né? Aonde ele sabe que ninguém nunca ouviu falar de Cristo, ele está lá. Era uma estratégia missionária, né? Muito boa. Né? E eu acho que é a melhor estratégia missionária que existe. Tem muita gente aí com estratégia missionária de deixa eu ir aqui nesse campo aqui, buscar para esse campo de cá. Deixa eu ir aqui nessa seara aqui, buscar para essa seara de cá. Né, é algo que, sei lá, né, o que passa na cabeça de alguém assim, mas a estratégia de Paulo é a boa. Né? Se a gente eu não estou falando que a gente não tem que pregar para quem já conhece, lógico, né, pregação envolve muita coisa, né, mas a pregação missionária é muito importante. Muito importante. Todos devem ouvir as boas novas. E ainda, né, a gente... descansa hoje, né? Eu já vi missionários falando isso, mas é por falta de conhecimento. A gente às vezes relaxa, acha que o evangelho já foi a todos os lugares do mundo. Ainda tem muitos idiomas, muitas tribos isoladas, muitas línguas sem uma palavra do evangelho, sem uma tradução, uma linha traduzida, né, da escritura. Então ainda tem muita gente para ser alcançada. A gente não pode relaxar e ficar pregando só onde já tem pregação, onde já tem evangelho. Então eu vou na ferida, professor, nós não precisamos ir longe, não. Aqui em Caratinga, por exemplo, já tem, hoje tem livrarias evangélicas, você tem site de vendas de artigos evangélicos, de bíblias, livros e tudo mais. E ainda aqui em Caratinga é bem possível que tenha algumas comunidades que não ouviram falar na sua totalidade de quem é Jesus. Por displicência da igreja, por medo dos pregadores e por falta de uma estratégia missionária. Sim. Estou mexendo na ferida, mas é verdade. Porque muitas vezes hoje nós queremos os holofotes, aquilo que traz aos likes, as curtidas e tudo mais. Mas pregar aos valados, aqueles que realmente precisam de ouvir essas boas novas, são poucos os missionários. E é nesse contexto que Jesus falou, a seara é grande, mas poucos são os ceifeiros. Rogai, pois, ao Senhor da Seara para que envie trabalhadores para a sua seara, para a sua ceifa. Então, é nesse contexto aí. E fechando essa reflexão, isso nós aprendemos há muito tempo, né, lá na teologia básica das viagens missionárias de Paulo, que em apenas 6 meses, Paulo e Silas evangelizaram a Ásia Menor.
Olha bem, em 6 meses, não tendo Facebook, não tendo Instagram, não tendo Snapchat, não tendo WhatsApp, não tendo telefone celular, navio, camelo, ou jumento, ou a pé, né, eram as ferramentas que eles tinham na época. E em 6 meses apenas, eles evangelizaram a Ásia Menor todinha, que era um contexto não tão pequeno, mas a dimensão em que Paulo e Silas trabalhavam, isso aqui é extraordinário. Exatamente que eles entendiam a urgência dessa pregação, professor. Sim. E o evangelho, esse evangelho aí, né, que nós estamos estudando aí, né? Evangelho de Cristo, Cristo crucificado, Cristo ressurreto. Né? Essa é a mensagem. Tem muita gente que não tem essa mensagem. Tem muitos evangélicos que não conhecem o evangelho. Né? Verdade. Então é... A urgência dessa pregação de Paulo. Alguém me perguntou esses dias agora, pastor, será que porventura na igreja tem alguém que não conhece a Cristo? Demais a conta. Eu falei, gente, eram muitas pessoas que seguiam a Cristo por causa da multiplicação dos pães, por causa dos milagres que eles queriam ver, muitos especuladores no meio de Cristo e das multidões. Então isso é normal, isso até hoje a história se repete. A história se repete. Professor, no capítulo 2 aqui, expressões-chave na doutrina de Paulo, nós já falamos sobre isso também, você acabou de citar. Evangelho de Cristo, o Cristo crucificado, né? E depois nós vamos ver aí o Cristo ressurreto. No ponto 1, Evangelho de Cristo. Além de aparecer nos 4 evangelhos, Mateus, Marcos, Lucas e João, a palavra evangelho também aparece nas cartas de Paulo. Evangelho de Cristo. Olha que interessante. Das 76 ocorrências dessa palavra no Novo Testamento, 54 vezes encontramos nas cartas paulinas. Por isso, podemos dizer que ela é central para a doutrina ensinada pelo apóstolo Paulo. Vamos falar um pouquinho o que é evangelho. No Novo Testamento, a palavra grega para evangelho é euangelho. O prefixo é uma forma neutra da palavra que significa bom e bem feito. Não é bem feito ser mal, não. É algo que é muito bem feito, que é extraordinário. Assim, a palavra evangelho significa boa nova, boa notícia, que se leva às pessoas. Professores, preocupam tanta gente sofrendo hoje pelas artimanhas de Satanás, pelas garras do diabo. A igreja tem essa mensagem, tem essa palavra e muitas vezes está enclausurada nas 4 paredes. Está presa nas 4 paredes e muita gente lá fora morrendo. Eu não sei o que acontece, né, mas... Nós vivemos a última fase da igreja. A gente consegue perceber isso. Né? E essa última fase é marcada por duas coisas. Né? Um avivamento e uma apostasia. Né? Um avivamento assim, que não é global, né? E uma apostasia generalizada. Então a gente consegue ver esses dois movimentos nas profecias, né? Que falam dos últimos dias. Se a apostasia é generalizada, né, o amor de muitos tem se esfriado, a iniquidade tem aumentado, a urgência dessa pregação, desse evangelho genuíno, né, é muito grande. Talvez seja mesmo a hora de nós que já estamos cheios da palavra, né, a gente, qualquer culto que você vai, nosso, né, qualquer culto que a gente esteja participando junto, né? Nós somos uma igreja bíblica, né? Nós estamos falando de nós agora, né? Nós somos uma igreja bíblica, qualquer uma das nossas congregações que a gente entra, a gente tem boa substância da palavra sendo transmitida, né? E nós já estamos cheios nesse sentido, nós temos a palavra, né? O que nos impede de ir adiante? Né? De não ficar só entre a gente. O que está nos impedindo? Nós somos também uma igreja missionária, estou, né, falando de nós, né? Não estamos todos engajados, não estamos todos levando, falando, né, pregando. Aí a gente precisa perguntar por quê, né? Por que eu não faço, por que eu não estou engajado, né? O que é mais importante do que isso? Talvez isso pode me levar a repensar o meu cristianismo, né? Foi muito bom você ter falado isso, professor, porque é o seguinte, talvez alguém que está assistindo a gente pode falar assim, peraí, será que a igreja não está fazendo nada? Nosso Deus! A igreja faz,
a igreja faz e está fazendo dentro das suas limitações. Olha só, nós estamos aqui na televisão, poderíamos no YouTube. Fazer mais, né? Poderíamos fazer mais ou deveríamos fazer mais. O que nós não podemos é contentar com o que estamos fazendo. Nós precisamos sempre alavancar o reino de Deus. Esse é o ponto. É? Não é que a igreja não está fazendo, a igreja faz, a igreja sempre fez, mas poderíamos estar fazendo mais. Nós não podemos cruzar o braço e falar assim, pronto, tá bom. Esse é o ponto, os dias são maus, eu preciso me dedicar um pouco mais, exatamente, eu preciso fazer um pouco mais, eu preciso pregar mais. Exatamente. Então, a igreja tem feito, mas pode fazer mais. Né? Beleza, esse é o ponto 1. Ponto 2, Cristo crucificado. Em Gálatas 3, 1, Paulo escreve, não foi diante dos olhos de vocês que Jesus foi exposto crucificado? A palavra da cruz, na lógica paulina, é o termo dominante na mensagem do Evangelho. Se o mundo julgava como loucura a mensagem do Messias crucificado, o apóstolo afirmava que a mensagem era a mais sublime demonstração da sabedoria de Deus. Tanto é, professor, que ele falava assim, eu prego a Cristo e Cristo crucificado. Aos Gálatas 2:20 ele falou sobre isso. E essa palavra não é minha, mas o pastor Genivaldo esteve recentemente aqui no Tempo Central e ele falou um negócio que eu fiz questão de gravar, falar de novo, e eu faço questão de compartilhar, porque a gente aprende compartilhando. Que a única posição que um crucificado não podia olhar era para trás. Ele pode olhar para frente, para os lados, assim, com muito pouca frequência, mas qualquer um que era crucificado, ele não tinha condição de olhar para trás. Não é essa a nossa função também do Evangelho? Nós estamos crucificados com Cristo. Então, para trás, meu amigo, de jeito nenhum. Só para frente e para o alto. Né? É como diz a velha e boa infantaria. Para cima e para o alto. Né? Para frente e para o alto. A montanha, a infantaria, a montanha, né? Os montanistas geralmente falam isso do exército. Para frente e para o alto. É assim que a igreja deve se portar também. Sempre para frente. E a expectativa de alto, céu, Cristo, nunca olhar para trás, nunca, hipótese alguma. Então, essa é a mensagem do apóstolo Paulo. É forte a mensagem da cruz, muito, né? Muito. O crucificado está no centro da mensagem, não podemos deixar de pregar isso. Né? E se eu estou crucificado com Cristo, essa é uma mensagem forte, né? Para frente e para o alto. Não é? Eu gostei de dizer que eu estava vendo um vídeo esses dias agora, eu lembrei disso aí. Infantaria. É, muito bom. Avante. É, muito bom. Para quem já passou por lá, sabe disso aí, né, professor? Isso é muito bom. Professor, e dentro desse ponto 2 aqui, o tema da expiação dos pecados deve ser mais pregado e ensinado em nossa igreja. É um comentário aqui desse ponto 2. De fato é, professor. Tem um comentário aqui da nossa lição de mestre, né? Que os pregadores modernos, né, os teólogos liberais, para eles é uma loucura, uma barbaridade a gente falar disso. Falar do sofrimento. Um dia desse eu vi alguém falando, não, cada um escolhe a cruz que quer levar. Né? Cada um escolhe a cruz que quer levar. Tem gente que leva a cruz de ferro. Eu escolhi levar a minha de isopor. Não deixa de ser cruz. Entendeu? A liberalidade, a inversão de valores. Não estou falando aqui de material da cruz, nós estamos falando aqui da mensagem da cruz. De sofrimento mesmo, de renúncia, de negar a si mesmo e de fazer aquilo que Deus quer que façamos. São os sofistas modernos, né? O Trasímaco, o Isócrates, o Gorgias, aí, né? Modernos. Porque pregam uma verdade que não é verdade. Né? Aristóteles já rebateu, né, os sofistas com muita maestria, já provou que a verdade deles não é a verdade mesmo. Eles não amam a verdade. Né? E a sabedoria deles também não é sabedoria. Eles não amam a sabedoria. Né? Eles vestem uma roupagem que parece de sabedoria, mas não é. Né? Aristóteles já denunciava isso. Né? E Paulo ensinou, né, as igrejas que ele plantou a anular os sofismas. Né? Que esse discurso do sofista aí, que toda verdade é transitória, toda verdade é relativa. Não, Paulo ensinou as igrejas a anular esses sofismas. Né? E como que ele ensinou? Mostrando a verdade do Evangelho. Né? E a verdade do Evangelho é Cristo, crucificado, ressurreto. Né? Essa é a boa notícia.
Então, esses pregadores modernos que são avessos à mensagem da cruz, de pregadores tem mais de sofistas do que de pregadores do Evangelho. Muita verdade isso aí. A verdade não é relativa, a verdade é a verdade, ponto. Não tem relativismo na verdade. A verdade é a verdade. Eles evitam a mensagem da cruz porque é uma mensagem de sofrimento. Ui. Nós somos chamados a sofrer com Cristo. Essa é a verdade. Né? Uhum. Eles pregam um evangelho diferente. Né? Chamam as pessoas a parar de sofrer com Cristo. Eu vou até falar um negócio, professor. Não é assim que funciona. Eu vou até falar isso. Não é que a gente está indo contra a isso aí, não. Mas, de certa forma, a gente precisa se posicionar. Nós precisamos nos posicionar com relação a isso. Nós não precisamos de mensagem de alta ajuda. Está falando uma mensagem bíblica. Nós não precisamos de mensagem de alta ajuda. Nós precisamos de uma mensagem de ajuda do alto. Faz toda a diferença. Essa mensagem de impulsionamento motivacional, de positivismo, tem que ter muito cuidado com isso. Isso funciona em algumas áreas da vida. Quando se fala de cristianismo, isso não dá certo, não. Eu falei dos sofistas aqui, eu estou lembrando de um, né, Protágoras. Falava que o homem é a medida de todas as coisas. Não é? Olha, para o príncipe dos sofistas, né? O homem está no centro de tudo. Né? Tem um sofista moderno que fala isso também. Você é o centro. Né? Chamam de pregador, mas é um sofista moderno. Né? Muito. Então, você não é o centro coisa nenhuma. Né? Você vai sofrer, mas se você estiver com Cristo, ele vai te ajudar a passar pelo sofrimento e chegar intacto, ileso lá do outro lado. Né? Sofrer, todo mundo sofre, mas com Cristo é melhor. Com certeza. O Valdir Abó, que todo mundo vai ter que passar. Se não passou, se prepare. Né? Isso é coisa de humano. Né? O humano sofre. Professor, nosso tempo está quase findando. Vamos dar só uma sintetizada aqui no capítulo 3. Nós falamos aí do Cristo. Primeiro nós falamos do Cristo, do Evangelho de Cristo, o Cristo crucificado e o Cristo ressurreto. A ressurreição de Cristo também. Não há sofismo, não há mentira, não há engano. É verídico isso aí. Agora, os efeitos da mensagem da cruz, a gente não vai ler, mas eu vou ler os subtópicos e a gente fala rapidinho aqui. Quais são os efeitos dessa mensagem? Primeiro, uma vida no poder de Deus. Paulo falou isso, né? Quando eu fui ter com vocês, eu não fui em demonstração de filosofia ou de palavra, mas eu fui em demonstração de poder. E vocês viram isso, falou isso aos Coríntios. Depois, uma vida de humildade e uma vida na dependência do Espírito. Rapaz, eu me amarrei com esses três tópicos aqui. Hoje eu fiquei amanhã, uma boa parte da manhã, bem cedinho estudando sobre isso. Uma vida no poder de Deus, uma vida de humildade e uma vida de dependência do Espírito. Professor, tem como dar errado uma mensagem dessa? Forte demais, né? A mensagem da cruz produz isso, né? Um poder que impulsiona você a continuar avançando, né? Paulo foi paralisado no momento, mas quando ele entendeu a mensagem toda, aí ele nada mais conseguiu detê-lo, né? Ele pregava no poder, né? A mensagem é simples, mas ela vem cheia de poder, né? Ela avança, poder para avançar. E esse poder não é um poder como nós conhecemos, né, na sociedade, que quanto mais poder, mais por cima, mais pisando, mais, né, mais confiante em mim mesmo e menos confiante nos outros. Não, não é esse poder. Esse poder nos torna mais humildes, né, porque mostra quem nós somos de fato, né, mostra que a força é ele, o poder é dele. Né, e nos dá essa dependência, nos torna humildes porque nos faz dependentes daquele que impulsiona a mensagem, que é o Espírito Santo. Né? Então produz essas três coisas, poder, humildade e dependência. Isso, né? Isso é muito, esse é chique demais. Tá sentindo falta dessa palavra. Interessante, professor, a gente encerra aqui falando o seguinte, que evangelho é evangelho quando impacta a vida do outro, do próximo. É a mensagem central do evangelho também, sempre o próximo, não eu, o próximo. O eu só é aí o eu do eu evangelho, né? Que é as boas novas, as boas notícias para o outro. Para mim, eu já ouvi, beleza. Eu não posso usar de um subterfúgio do evangelho para me auto-beneficiar. O evangelho, ele passa por nós e abençoa outras pessoas. É a mensagem central também do evangelho. Isso é bom lembrar. Chegamos ao final da nossa lição. O professor quer te agradecer. Quero agradecer a todos os nossos amigos, irmãos, a todos que estão conosco.
Deus te abençoe. Prometemos a voltar, se Deus nos permitir, na próxima semana com a lição de número 6. Fiquem todos com Deus e até lá, se Deus quiser.